aí a Suzy de São Bedouro, a Suzy Kelly se aniversariando e a Betânia também. Um beijão pra essa galera, tá? Também parabenizamos a Dilma, que está também aniversariando hoje, hein? Gravando a nossa banda, Edson Gravações e Sou Máximo e o Valmir da Conexão. Valeu, Valmir. Vamos nessa. Hey!
Criei coragem, e convidei para dançar, e nem tatuagem, igual a mim, no seu corpo, comecei logo a sonhar. Criei coragem, e convidei para dançar, e nem tatuagem, igual a mim, no seu corpo, comecei logo a sonhar.
do povo com meu peito pra ganhar. Como me mudar a mão, vem me ajudar.
beleza. Depois a gente abre espaço aqui para a banda Som Bem Brasil. Som Bom Brasil. Som Bem Brasil. Som Bem Brasil. Caminhando aqui algumas músicas para a galera de Belo Jardim, tá? A gente vem para fazer uma festa sem intervalo até meia-noite. Olha, a gente vai para Patrick Timberi e para os meninos do Agrícola. Dá meu amigo Márcio, está presente aí. Thank you.
meu amigo Beninho, tá aqui com a gente. Também a Joyce, falou, eu disse que mandava um abração pra ti, meu irmão. Valeu, leva mais chininho. A minha melodia.
canta feliz. Eu tô lá no mato, mergulho no escuro, saio de banda. Na Caribe é diferente. Obrigado a Júlio, a todo o pessoal que colaborou para que a gente fizesse essa festinha aqui. Obrigadão a todos vocês. You.
com ele, o Arnuzene, a partir das 8 da noite. Olha, alegria seu kit na sede do Locos Virideiros, na Pica Aberta 95, por R$20. Organização Júlio, Jota e Brasil João Alves, é isso aí. Agradecimento também ao pessoal que veio gravar a nossa banda, como o Valmeiro da Conexão, ao Edson Gravações e a todos. Nós, muito obrigado. Obrigado a todos de Caruaru, Primo Romero e a toda a turma. De Sonharó, Pesqueira, Arco Verde. Também a turma de São Pedro do Una, também, né? Galera aí, valeu, tá? Possivelmente nós vemos estaremos lá em São Pedro do Una, hein? Obrigado a Pelo Jardim mais uma vez. E aí, outra música pra galera, tá agitando a rua. Vamos nessa! Thank you.
galera.